João, para de correr. Boa noite, irmãos. Pai, seja convosco, amém? Boa noite, Pai, seja contigo. Eu quero compartilhar com vocês algo que Deus colocou no meu coração para essa noite. Hoje é culto da família. E eu queria que vocês abrissem a Bíblia no livro de Oséias, capítulo de número 11. Amém? Livro de Oséias, capítulo 11. Nós vamos começar lendo o versículo de número 11, também, que é o último versículo, tá bom? Aí depois a gente vamos caminhando dentro do texto. Eu sei que Deus vai nos dar entendimento. Livro de Oséias, capítulo 11, verso de número 11, diz assim a palavra de Deus: virão vagando do Egito como aves, da Síria como pombas, e eu os estabelecerei em seus lares. Palavra do Senhor. Querido Deus e eterno Pai, estamos diante da tua palavra. E eu te peço, Senhor, nessa noite, fala conosco assim de maneira tremenda, de maneira poderosa, em nome de Jesus. Amém? Você pode se assentar. Hoje, como eu disse, é culto da família e eu quero trazer uma palavra voltada para a família. Amém? E dentro desse texto aqui, esse texto é uma queixa de um pai amoroso diante de um filho desobediente. O pai amoroso é Deus. O filho desobediente é Israel. E também, dentro desse texto, nós vamos ver um pai que faz de tudo para conquistar o coração do filho. Amém? Quantos são filhos aí? Diga amém. Então, Deus é pai, ele faz de um tudo para conquistar o teu coração. E Ele quer que você se estabeleça em seu lar, em sua casa, em sua família. Esse é o versículo que nós começamos a ler aqui, né? Então, no capítulo 11, eu queria que você fosse acompanhando comigo, né? O versículo 1, olha o que Deus diz assim: olha, quando Israel era menino, eu o amei, e do Egito chamei o meu filho. Amém? Então, quer dizer, o amor de Deus para conosco é grande. Ele diz assim: ó, Israel, quando tu era pequenininho, quando tu era criança, lá no Egito eu te busquei, eu te chamei, eu te amei, eu te atraí para mim. Então, quer dizer, a gente vai vendo o amor desse Deus, a compaixão desse Deus para conosco, para com a nossa família, para com a nossa casa. É um Deus que nos busca. É um Deus que nos procura, é um Deus que nos chama, é um Deus que nos quer voltados para Ele, porque Ele sabe que se nós nos voltarmos para Ele, nós nos estabeleceremos em todas as áreas da nossa vida. Nosso lar será um lar bem edificado, a nossa vida será uma vida bem edificada, a nossa família será uma família bem edificada. Por isso que Deus nos chama, nos atrai, nos busca, nos procura, né? E Ele, de toda a maneira, Ele tenta chamar a nossa atenção para Ele, porque voltados para Ele, seremos grandemente abençoados. Então Ele disse: olha, Israel, eu era pequenininho, eu já cuidava de você. Eu já te chamei, eu já te trouxe do Egito, né? Quando se fala de Egito, fala-se de escravidão. Nós pregamos aqui no domingo sobre, né, sobre as cadeias que caíram, laços que foram quebrados na nossa vida, amém, irmãos? E Deus é esse Deus que realmente nos chama. Ele diz assim: mas quanto mais eu te chamava, mais tu se afastava de mim. Olha só,
um Deus cheio de amor, né? Fazendo queixa aqui de um filho rebelde, um filho. E quanto mais Deus o amava, quanto mais Deus o tentava trazer para si, quanto mais Deus o cercava de proteção, de cuidado, de amor, de carinho, esse filho mais se afastava de Deus. É como eu falei, a queixa de um Deus, né, cheio de amor, como um filho desobediente. Um Deus de amor e um filho desobediente, que é Israel. E nós muitas das vezes somos assim, como filhos, né, como filho de Deus, né, nós somos assim meio arredio, né? E aí Deus está insistindo aqui, ele diz assim, ó, e eles vão e oferecem sacrifício a Balaim e queimam incenso para ídolos, né? Esculpido, quer dizer, Deus quer ser adorado, Deus quer ser reverenciado. Então, quando ele nos chama, é para que nós reconheçamos o quanto ele é amor, o quanto ele é graça, o quanto ele é misericórdia, o quanto ele é cheio de compaixão para conosco. E, mas quanto mais Deus se manifestava, quanto mais Deus fazia para chamar a atenção dos seus filhos para eles, mais eles se inclinavam para o mal, mais eles serviam a ídolos, a estátuas, a deuses mortos, deuses que não podiam fazer nada, e Deus estava sempre ali se revelando. Quer dizer, olha a paciência desse Deus, o carinho desse Deus. Ele diz assim, olha, no verso 3, fui eu quem te ensinei, Efraim, a andar, tomando-no nos braços, e não perceberam que fui eu quem os curou. Então a gente vê aqui a ingratidão desse filho chamado Efraim, Israel, o povo de Deus, diante desse Deus cuidadoso, zeloso. Ele diz assim, foi eu que te ensinei a andar. Quer dizer, olha, Deus trazendo à memória o cuidado, né? A gente sabe que quando a gente está ensinando uma criança, quem já, qual pai já teve um filho, ou qual o filho que já, de repente, cuidou de um irmão mais novo e cuidou daqueles primeiros passos, daquele momento que estava andando. Então a gente cerca, como se a gente, né? O que a gente faz? A gente permite que anda, mas muitas das vezes se abre um braço assim, né? E cerca ele com o braço, para aquela criança que está aprendendo a andar, para que, se caso ela caia, dependendo do ambiente que ela estiver, ela não se machuque. Quem já fez isso aqui? Né? Isso é o quê? Cuidado. Então Deus está dizendo assim, olha Israel, eu te ensinei a andar. Quer dizer, eu te ensinei desde pequeno. Quer dizer, desde pequeno Deus estava ensinando Israel a andar nos caminhos dele, na presença dele, porque quanto mais nós como família, nós como pessoas, nós como criaturas criadas à imagem e semelhança de Deus, nós andarmos no caminho do Senhor, na presença do Senhor, diante da face dele, mais cuidado nós teremos, mais protegido nós seremos, mais abençoada a nossa casa, a nossa família será. Então Deus está querendo trazer essa memória aos seus filhos, aqueles filhos que estavam se perdendo no mundo, se perdendo, adorando outros deuses, Deus querendo chamar a atenção dele. É como um filho se desvia do caminho, né, daquele padrão de educação dada pelos pais. Aí o que, é que os pais fazem? Ficam rindo da desgraça dele. A gente tem uma tendência, uma pessoa cai de repente, escorrega, a gente tem mania de rir, não é verdade? A gente tem uma tendência de dar uma gargalhada. E muitas das vezes a gente fica até estagnado dependendo de uma situação e a gente não consegue fazer nada. Mas Deus está dizendo aqui, eu, né, cuidei de você, te protegi, te guardei, te amei. Então, normalmente quando um filho cai, o que, que o pai faz? Os pais, né? Eles o ajudam a levantar. E Deus está te falando assim, Israel, quando tu caiu, é, o Wagner mesmo mandou uma mensagem para mim dizendo, obrigado pelo carinho, foi emocionante, né, as palavras, eu vi agora à noite,
Obrigado pelo carinho, pelo amor, pela paciência. E me perdoa pelas minhas falhas. Eu falei assim, quando a gente reconhece que tem falha, isso já é um bom passo, porque no momento que a gente reconhece as nossas falhas, porque todos nós temos falhas, eu respondi assim para ele, né? Mas é, já é um meio de mudança. Já é um caminho para mudar quando nós reconhecemos as nossas falhas, mas quando nós não reconhecemos nossas falhas, continuamos nos erros. Então Deus, quando Ele alerta os seus filhos aqui, quando alerta Israel, é para que Israel não continuasse no erro, porque o erro traz danos, traz problemas, traz prejuízo, e Deus não queria que Israel vivesse debaixo de condenação, de prejuízo, tanto que Ele termina aqui, virão como aves, né, voando do Egito para a Síria, como pombas, e eu estabelecerei em seus lares. Deus está dizendo assim, né? Então Deus está dizendo assim, Israel, quando você reconhecer o teu afastamento, a tua ingratidão, o quanto você tem se distanciado de mim que te amo, de mim que te protejo, de mim que te cubro, né? Enquanto você não reconhecer isso, você vai continuar sofrendo. A sua casa, a sua família vai continuar sendo destruída pela desobediência, porque a desobediência leva um homem, uma casa, uma família à ruína. Então Deus está aqui atraindo, dizendo assim, eu te atraí, eu, né, te tomei pelos braços. Diga assim para o seu irmão que está aí, mesmo distante, diga assim, Deus te toma pelos braços. Fala assim, isso é cuidado. É cuidado, é proteção. E nós precisamos perceber o cuidado e a proteção que Deus tem. Às vezes um filho, quando recebe, né, um excesso de cuidado do pai, da mãe, ele diz assim, ah, meu pai é chato, minha mãe é chata, não me deixa, quer me controlar em tudo. Mas ele não consegue perceber que a violência do mundo, a violência que está à nossa volta, e ele não consegue perceber aquele filho, que aquilo ali não é, de repente, um excesso de cuidado, né? Mas é amor, é proteção, né? É cuidado mesmo dos pais, e por isso o pai adverte, o pai orienta, o pai insiste, né, nesse alerta ao filho, para quê? Para que ele não venha sofrer dano, né? A vigilância, né? A palavra de alerta é justamente para que nenhum mal. A gente caminha numa estrada, né? Aqui vai, né, é caminhoneiro, né, eu sou motorista, a gente vai por uma estrada, ela é sinalizada, porque a sinalização nos evita acidente. A sinalização, uma via sinalizada, bem iluminada, com todas as placas, ela te leva um ir e vir com segurança. Então os alertas de Deus, dentro da palavra, dentro desse capítulo 11 de Oséias, é para que nós possamos viver dentro da nossa casa, como família, em segurança. Viver bem, longe dos perigos do mundo, longe, né, das maldições, das tragédias, longe das dores, né? Então, Deus nos alerta. Não estamos dizendo com isso que a gente não vai sofrer nada. Vamos sim, porque muitas das vezes a nossa humanidade, quando nós estamos aqui, nós sofremos. Mas muito dos nossos sofrimentos é fruto da desobediência aos pais, às leis dos homens e às leis de Deus. Uma estrada sinalizada, a velocidade é 110, ou 80, ou 60, ou 40. Aquelas placas têm que ser respeitadas. Quando não são respeitadas, né, acidentes acontecem.
Eu estava vendo uma reportagem hoje falando de que os acidentes melhoram um pouco, mas que o acidente de motos ainda continua. Citou o caso de um jovem motociclista que ele estava vindo tranquilo na via dele, veio um carro de passeio, entrou, não percebeu, ele bateu, chocou de frente com aquele carro que entrou na frente dele, não teve culpa, e aí ele perdeu as duas pernas. Não morreu, mas perdeu as duas pernas. Hoje está se readaptando a uma vida nova. Por quê? Porque alguém não respeitou uma placa de pare, não respeitou um semáforo, né, em atenção ou fechado em vermelho, né, e passou sem respeitar. Né? Então, quando Deus emite os seus alertas ao seu povo, é para que tragédia, mal nenhum, recaia sobre a sua vida. E aí, no verso de número 4, Deus diz assim: eu os conduzi. Ah, meu irmão, sabe o que é isso? Amor. Deus te conduz com amor. Deus quer conduzir a sua casa, a sua família com amor. Deus quer cuidar de tudo, tudo, tudo relacionado a você, aos seus filhos, a sua casa, a sua família. Deixa Deus cuidar. Para de se sentir, né, o super-homem, a super-mulher, que consegue resolver tudo sem consultar Deus, porque não podemos jamais seremos capazes de conduzir a nossa vida, a nossa casa, sem a direção de Deus. O próprio Jesus, no Evangelho de João, capítulo 15, ele diz assim: sem mim, nada podeis fazer. Então Deus está dizendo aqui no verso 4: eu os conduzi com laços de bondade humana e de amor. Quer dizer, Deus compara o amor dele, que é muito imensurável em relação ao nosso, mas ele compara o amor dele ao amor dos homens. Sabe para quê? Para que o nosso entendimento, a gente entenda. Alguém que ama bem um ser, um outro ser, Deus está dizendo, é com esse amor grande, com esse amor tremendo, que eu amo vocês, que eu quero conduzir vocês, eu quero guiar vocês, como diz o salmista ali, a pastos verdejantes, as águas tranquilas. Então Deus está dizendo aqui, irmãos, nós estamos diante de um salmo de Deus, né, reclamando, né, como diz aqui, queixando de um filho desobediente, mas também demonstrando que ele não desiste de você. Ele não desiste da sua casa, ele não desiste da sua família. Por mais que eu e você sejamos arredio ao cuidado, à proteção, à segurança, à graça e à misericórdia que Deus se revela a nós, ele cuida de nós. Deixa Deus cuidar de tudo. Ele diz assim: eu te conduzi, né, com laços de bondade humana e de amor, tirei do teu pescoço o jugo e me inclinei para alimentá-lo. Olha o que Deus está dizendo: eu tirei as cargas, né? Eu falei aqui sobre o jugo quebrado, não é verdade? Foi na última pregação, eu falei sobre as cargas que Deus tirou do nosso ombro, da nossa vida. Então, né, ele está dizendo aqui: eu te tirei do jugo pesado que estava sobre o teu pescoço e me abaixei. Olha lá, um Deus tão grande, tão poderoso, tão tremendo, ele se inclina, ele se abaixa, ele coloca as vezes no nosso nível, se coloca no nosso nível para poder nos alcançar, nos abaixar.